Agora ao coalia princípio balu nebek importante para popular. Também ema balu dalam rumah fusoe lia falso suya nebema ke ina nama sir nele. Primeiro atudean apela bahu tutu. Atudean kata partido demokratiku ne tem que firme metin amu ne tem que tama ya no rayo. Ia popular. Tambah sa companheiro sir. Ita ne partido nela os qualquer partido. Ita le partiru ita hari la os atau ba deputado atau ba ministro de. Se atau ba deputado atau ministro, hau la sama la hal partiru tambah lolos de hau Amerika Amiruan e Fretlin. Tambah ministro atau deputado ne hei dia ne Fretlin mas ami hal pan partiru demokrat. Tambah sama kita ro partiru demokrat. Partiru demokratiku atau tane nasau demokrat. Atau ho di valores demokratiku sai lisan ba ukun e lisan ba moris. Partido Democrático tem missão importante ato realiza a proclamação 28 de novembro gata rai dene, rai maubere nebema carnara República Democrática Timor-Leste tamba ne ita la bele tempo de ato ba deputado ato ba ministro la reta ne ito bua truma usi uku ne ita kecewa ita ba fale partido ser ita ne missão na missão continuador ita geração Fretilin geração CRM, geração CNRM, geração CNRT. E Lula, para herói, foram na Isira, no Matebia, Isira, Roto, Rohane, Naran, Raça. Cata, Raul, pronto, a tua tuta no espírito, foram na Isira, onde construi Estado de Direito Democrático, onde carmete em princípio o Partido Democrático, onde servir o povo na nação Timor-Leste. Nem aqui tem juramento. E depois lá sama mata e aumenta tanto. Unida, abutida, povo e na raitimo e na rede. Ato alerta para o outro catar. E tem missão, né? Missão para construir nação com valores democráticos. Construir nação com princípio democrático. Tamba sama que democrático não é importante longe. Tamba e a raio todo. Reisim sira nebemaca, laos democrático, la respeito povo. E reisim democrático, maca. Ita dia kata ukune pungnian, usin pemu maka ita belihatan ukur, ilius elisau mak pungota para ukuni demosus.